aí no tamanho da fila. Cê é louco. Será, meu Deus? Tamanho da fila é esse? Nós tá cortando fogo. Passamos e não era que tinha um monte de polícia ali, doido. Bagulho louco, agora nós vai bater a foto das motos aqui. Pra ficar registrado. Agora nós vai enfrentar mais 1 hora de fila aqui até chegar lá na frente. E aí a vida do brasileiro. Pior que a fila do INSS. Mas eu falei, caralho, você não foi não? Não. Acenderam a fogueira, finalmente. Você tava na fila ali, ó. Tentar puxar um zoom aqui. Eu achei que pegava fogo na fila dele. Não, mas ela pega fogo. Pela festa, e pra ficar bonito, pra ficar na história mesmo, a gente pede pra que vocês liguem os flashes, a não ser que você tenha um nó pra te jogar. Ó, falta aquele fundo ali do lado esquerdo, o único lugar que não levantou, aquele fundo ali, ó, aquele fundo. Ele só eu vou trocar meu celular. E não tem flash não. Liga o flash, Jatei, vamos lá! Alô, camarote, vocês estão economizando bateria? Liga o flash, camarote. Tem 4 flashes no camarote. Que legal.